Das músicas que está na história, que é Majestade Sabiá. É, é a música que mais você ganhou dinheiro, que mais te deu dinheiro? Ou não? Você sabe que é, eu já tive alguns problemas com o ECAD, faço questão de falar, já fui até Brasília, já tive alguns problemas, mas é, até hoje eu falo isso para o pessoal do ECAD. Eu digo, cara, se essa música estourasse nos Estados Unidos, seria um segundo feelings. Do Michael Robert lembra sim, sim. É que ele até hoje sobrevive de feelings. Falei como que uma música dessa não te dá condições de você sobreviver com ela? Para sempre, né? Para sempre. Mas foi a música, eu acho que foi um todo. Essa música deveria ter me dado mesmo milhões e milhões. Não deu. Ela deu dentro do do limite de ok. Mas ganhei muito como compositora, claro, claro. Mas ela foi a sua número um nesse sentido? Eu acho que. Eu acho que foi. Número um, depois a gente fala aí do de igual para igual também, foi porrada. Nossa, tem muitas, tem muitas. Tá? Tem? Tem, uma... tem muitas. É. Porque, porque quando o Ecato te paga, ele paga o um montante, uhum, concorda? Entendi. É. Ele Você não paga... fica, na verdade, dividindo de qual é qual, né? É. Você vê mais o dinheiro.